No estado de Amapá, a Secretaria de Estado da Administração anuncia a realização de um novo concurso público. A instituição tem como objetivo o preenchimento de 430 vagas para formação de cadastro-reserva, para ingresso no quadro de pessoal da Polícia Científica do Estado. As inscrições podem ser realizadas por meio do site da organizadora. O período de inscrições será de 16 de setembro de 2022 até o dia 4 de outubro de 2022. O valor da taxa de inscrição varia de R$ 80 reais a R$ 160. Reais. A validade do presente concurso público será de dois anos, podendo ser prorrogado por igual período. Acesse nossa loja virtual através do link na descrição para ter acesso ao edital completo e material para todos os cargos deste concurso.